1,75 é um roubo ao bolso do trabalhador, ao bolso do estudante. Você tem o costume de ir em piscinas? Olha, habitualmente eu não tenho ido por falta de tempo, né? Mas eu tenho o hábito de frequentar locais assim, piscina, praia, né? Quando eu tenho tempo. E o senhor por acaso já soube de alguém que por acaso contraiu alguma doença dermatológica em piscinas de clube ou em piscinas que não tem aquele saneamento necessário? Já. E muitas pessoas, né? Acabou de estourar uma bomba aqui. Nós vamos continuar a nossa denúncia. Os motoristas e cobradores reivindicam reajuste salarial de 11,86% e a retomada nas negociações para redução da jornada de trabalho de 8 horas para 6 horas diárias. Realmente eu acho prejudicial, porque eu acho que eles podem reivindicar de uma outra forma, sem parar o movimento. Né, que é diferente da porra toda que tá aí, tem a chance de modificar alguma coisa dentro de cada um, assim. Primeiramente tem que ter vontade de fazer uma parada honesta, assim, correr atrás de um espaço pra você poder fazer um show. Tem que ser no centro, porque senão você vai perder muito público, por causa de um ônibus, a galera é muito sem dinheiro. Eu acho que o local é bem ruim até. Você depende da bilheteria, e aí a galera chega pedindo pra entrar pagando meia. Eu acredito numa parada... Eu vou cantar no mesmo poder que todo mundo, todos os outros estão cantando, sabe? Do jeito que ela é vulgar no palavreado, é muito massa, entendeu? Porque só homem normalmente pode falar a vulgaridade toda e ela chega lá e fala, sabe, a porra da buceta é minha, é maravilhoso. Nós tocamos em 83, no primeiro festival de rock Juiz de Fora, no campo, para 11 mil pessoas, quem tinha Raul Seixas, tinha Olho Seco, Lixo Mania, Coquetel Molotov. Tocamos no segundo festival, também tocamos no terceiro. Nós e Robertinho do Recife fomos os únicos artistas a tocar nos três festivais da cidade. Existe um percentual muito significativo de pessoas engajadas nisso como um movimento mesmo, como uma atitude política. A gente vê que o Juiz de Fora é uma especulação imobiliária grande, que não cuida do seu patrimônio, tão logo que parece uma boa oportunidade financeira, já estão vendendo terreno. E a gente fica pensando, né, nesse capital histórico, esse capital social que vai embora. Tem vezes que eu faço alguma coisa que tem a ver com alguma lei que existe ou que deveria existir. Também gosto de botar grafite falando sobre violência infantil, doméstica, abuso sexual. As coisas que acontecem aí de vários lados, toda hora. Já estamos no futuro já, né? Chega. Pra parar com essa selvageria que nós não somos mais primitivos. Tá na hora de evoluir, galera. É verdade. Vamos parar de comer bicho, porra. One love, one love, one love, one. Cadê a marcha, velho? Vim pra marcha da maconha. Pô, tem muito concurso pra policial e pouco pra professor. A gente tá manifestando a discussão da descriminalização. A gente não tá pedindo pra ninguém fumar. A liberdade é só pro que eles estão de acordo, né? Uma, duas, três vezes, ela te leva, te conduz a viciar nela. O cigarro. Ela é a menos viciante. Parabéns. Smoke every night and get high till the morning light. Me like the herb and me like the weed. Depois que o DCE foi fechado, o Centro Cultural Bernardo Mascarenhas abriu as portas para adolescentes. É certamente um ambiente bem melhor do que o DCE, né? O nome do festival nem ia ser Save Panda, ia ser como? A Farra do Panda. A calça que vocês estão usando, pegou de sua mãe, seu irmão, namorada. Tem a fã de Zezé de Camargo? Caralho. Ele é default também? Não. Não, não! É escrito da volta, você entrega a gal, paga mal, fala nada, tu paga isso, paga mal, é tudo ele que rouba, três. A galera frequentava primeiro o tupi que era página. Aí achava legal. Aí eu fiz na praça porque eu acho legal você de graça. Aí nego reclamava que na praça dava briga, dava qualquer um.
Você vai entrar na lista já. Eu perguntei se queria ler, agora segura a onda. Daqui a pouco você entra na lista. Nunca nasci assim, me lembro. Tudo que tenho é o que carrego no corpo. Planisfério, pele, pé. Chão que me conheço duro. O resto é enquanto. Muro a manutenção dos meus dias, o que me faz sólido. Embora repita com a minha oração que cada tijolo do pórtico é alvenaria nova. Namo passagens. Resumo tudo em estadia. E quando estou sedento, porque percebo a cor, entendo a folha morta. Observo a fruta intacto cego e bruto. São sentimentos que a gente morre sem compreender totalmente, mas que passa a vida inteira procurando. As pessoas vão aprendendo a abolir as sensações e os sentimentos. Então isso aí é uma das coisas que impede as pessoas gostarem de arte, de religião, de poesia, de si mesmas, do outro, do vizinho, da rua onde ela mora, né? Porque as pessoas não gostam de onde elas vivem, não se importam com o lugar onde elas vivem, né? My head!